Ao momento meio doce na TV Circo. Hoje com vocês eu vou trazer um convidado pra lá de especial. Mas antes, deem um like, nos sigam nas redes sociais, TV Circo, tá, gente? Então agora eu vou chamar o convidado, que é um cineasta, malabarista e idealizador da fantástica realidade. Com vocês, Chumbinho! Chumbinho! Ah, meu Deus, que bom você estar aqui, Chumbo! Ah, tudo bom, amiga? Tudo ótimo! Ah, Chumbo, então, Chumbo, me conta um pouquinho sobre Fantástica Realidade, que é tanto babado, porque eu tenho que saber de tudo! Tudo! Fantástica Realidade, ele é um programa que surgiu, né? A partir de uma campanha de arrecadação de alimentos que fizemos na época que começou a pandemia. Que a pandemia, quando ela surgiu assim, pegou todo mundo desprevenido, a gente se sensibilizou para fazer uma campanha de arrecadação de alimentos. E como tudo que a gente faz sempre envolve circo, sempre envolve muita ludicidade, muita verdade, muito palhaço. Aí o registro dessa campanha, para até pedir um auxílio, um apoio, foi o primeiro episódio do Fantástica Realidade. Demais! Tá lá. Como a gente também tá impossibilitado de levar a nossa alegria pra rua, a gente pensou numa forma de como trazer alegria pras famílias, que é a comida, a barriga cheia, que também traz muita alegria. Então, graças aí a ação conjunta de muitas mulheres guerreiras, fizeram esse movimento acontecer para apoiar outras mulheres também. Então, eu tô só gratidão do coletivo ter escutado o chamado e se juntado a gente nessa missão de trazer alegria em forma de alimento para as famílias nesse momento tão difícil que a gente está vivendo agora. Viva o circo, viva a alegria e viva a barriga cheia! O coletivo Elas Que Fazem é um conjunto de mulheres aqui do Alto do Monte que se reuniram para trazer empoderamento feminino, desenvolver a economia criativa, revitalizar espaços públicos através da educação ambiental e também cuidar da saúde mental. Sabe aquela história, mulher artista resista? Leve arte, né? Uma cidade cinza é mais fácil de ser corrompida, assim também é nas comunidades. Se não tem arte, se não tem entretenimento, as pessoas ficam tristes. Então, mesmo numa situação tão difícil, a arte sempre precisa estar presente. E depois disso, fomos contemplados no edital do SESC. E veio aí o segundo e o terceiro episódio do Fantástica. Demais, Chumbo, demais, demais. Vocês precisam conferir, viu, gente? Tá demais. Agora me diga um momentinho aí. Oi. Quem são os envolvidos neste projeto, Chumbo? Sim, sim. O projeto é idealizado pela TV Circo. É uma grande felicidade conseguir estrear um programa próprio, assim, de autoria nossa. Mas nada se faz sozinho, né, né, amiga? A verdade é que estou sempre contando com vários parceiros, é uma grande rede. Temos aí a Orun Tupi, uma produtora de vídeo. Eu sou Cauê Rocha e sou um dos criadores da Orun Tupi, que é uma produtora independente. A experiência foi muito massa, assim, de trabalhar no Fantástica Realidade, do universo dos bonecos, assim, de criar narrativas, né? E criar conteúdo infantil, acho que o momento é esse também, de acessar esse público, essa garotada, com novas ideias. Temos também aí a Trupe Raiz, parceiríssimos nossos, assim, que foi um grande prazer conhecer eles esse ano, e eles estão produzindo muito nessa pandemia. Catar o lixo do chão, eu colei pra promovemos ações de limpeza e coleta de resíduos em diversos lugares, assim também como o manejo lúdico dos resíduos sólidos de eventos. Apresentamos também espetáculos que abordam temas como o consumo e o descarte e também a ecogastronomia.
Tem o Circo do Monte, que é o coletivo aqui em Olinda, o qual eu faço parte. Uhum. Bom, galera, meu nome é Delmar Camilo, sou aqui do Circo do Monte de Olinda, que é um circo que fica aqui na comunidade do Bacário, uma comunidade aqui perto do Centro Histórico de Olinda, perto do Homem da Meia-Noite, da Igreja Nossa Senhora do Monte, perto da Escola Dom João Crisóstomo. É uma escola que tem aqui no monte. E a gente é um coletivo de amigos, de artistas, né? Que se juntamos aqui num espaço coletivo onde a gente desenvolve nossas artes, onde a gente passa conhecimento, onde a gente aprende junto, a gente faz ações nas comunidades. E participar do Fantástica Realidade foi muito bom. Agregou muita coisa boa aqui no Circo do Monte para os artistas. A gente teve uma oficina com a Cici Loreto, que é uma grande bonequeira daqui de Pernambuco. E ela ensinou a gente a fazer os olhares do boneco, como se comportar, como dar vida, né, para aqueles objetos inanimados e ficarem animados, né, do jeito que vocês viram aí no Fantástica Realidade. Olá, eu sou Cici Loreto, eu sou atriz, sou professora de teatro, contadora de histórias e preparadora de elenco. Fui convidada para preparar o elenco maravilhoso do Fantástica Realidade e eu consegui ver uma diferença entre o início, né, o início da atividade dos atores e das atrizes e depois dos exercícios, como é que eles, o resultado. E eu fiquei encantadíssima, parabenizo a todos, agradeço ao convite de Chumbinho. E aí, galera, tudo bom? Eu sou Malagueta, eu sou artista de rua. Eu tive a grande oportunidade de participar nesse projeto chamado Fantástica Realidade. Eu me senti muito honrado pelo convite, já que, como falei antes, sou artista de rua e durante a pandemia foi muito difícil para mim exercer minha profissão. Aí surgiu aquele convite por parte de Lucas para mim participar, né, desse grande projeto. Aí tive a oportunidade de tomar uma oficina com a grande mestra Cici Loreto e para poder manipular um boneco, além que cumpri meu grande sonho, que era ser claquetista e também como palhaço, né, participei. Eu, em todos os trabalhos, eu boto todo o meu coração e esse foi o caso também, né. Assim que, galera, assistam, Fantástica Realidade, foi feita com muito amor, muito carinho e espero que vocês gostem. Obrigado a todo mundo, gratidão, é nóis, namastê, tchau, aloha, arigato, hasta luego. Paquete, Fantástica Realidade, Banquero, Cena 1, Take 3. Olá, telespectadores! Fantástica Realidade, como que é chuleta, Cena 2, Take 3. Fantástica Realidade, receita suco limón, Cena 1, Take 1. Eu sou o Caio Braga, eu trabalho com palhaçaria já há alguns anos, mas nesse ano eu comecei a aprender sobre a arte dos bonecos, das marionetes aqui com o Bonecarte, com o Laércio. E tá sendo muito interessante, porque todo o processo é com material reciclado, assim, com garrafa pet, cabo de vassoura. Então é um processo que é autogerado, sabe? Os olhos são feitos de a bolinha do desodorante Rolon, orelha de papelão. É o Teatro Bonecarte, já é bastante antigo, né? Desde 79, que trabalhamos com marionete de fio, luva, vara e sombra. Todos os bonecos atualmente do Bonecarte estão sendo construídos com as garrafas PET. É um material muito bom de se manusear e de se modelar, com pó de serra e outros materiais também que a gente vai recolhendo
da reciclagem. Mas Chumbo, me diga uma coisa. E quais são os próximos projetos que vão sair dessa cabeça borbulhante? Sim, os próximos projetos, tem muita coisa para acontecer, né? Porque o Fantástica Realidade tem muitos outros personagens, muitos temas que não foram abordados, muita coisa que ainda pode acontecer de se desenrolar. E eu tô torcendo muito, Meiga, para que embarque e seja uma série, que surja aí uma temporada, surja aí novas ideias, sejam exibidos em outros lugares. Tô em busca de parceiros, apoiadores, financiadores dessa ideia, que curtam, que queiram contribuir e fazer ela acontecer de forma mais sólida mesmo. Demais. Muito bom, Chumbo. E o que você então quer mais falar aqui com a gente, aqui nesse momento? É todo seu, todo seu. Ah, amiga, muito obrigado. Eu queria dizer que o planeta está passando por uma transformação, assim, ao meu ver, né? E as pessoas, às vezes, têm uma tendência a olhar as coisas sempre de uma forma negativa, como se só existe uma coisa ruim, né? Verdade. É claro que existe muita coisa que acontece que a gente não gosta e não entende, mas também é sempre real que acontecem coisas que são maravilhosas. Todo momento está acontecendo. Exatamente. Existem mais pessoas boas, Chumbo, do que pessoas ruins. Exatamente. A gente tem que olhar para as coisas boas, né, Chumbo? Isso. E aí minha tentativa com esse programa é de mostrar as coisas boas que têm acontecido. Muito bom, Chumbo, gente. Estão vendo que ele está falando? Maravilha, maravilha mesmo, Chumbo. Muito obrigada pela sua presença, Chumbo. Nada, segura aqui a minha mão. Te amo, gato. Também amo. Manda um beijo aí pra galera. Tchau, gente. Tchau, gente. Beijo pra todos. E obrigada.